Atenção, pessoal! Se você está em busca de emprego ou atividades de geração de renda, venha participar da caravana de oportunidades na Vila Criativa da Vila Progresso. É a chance que você esperava para consultar ofertas de empregos, cursos profissionalizantes, preparação para o mercado de trabalho, além de saber mais sobre abertura de negócios, crédito e parcelamento de dívidas. Tudo num só local. Participe da caravana de oportunidades. Ela acontece no próximo dia 9 de fevereiro, sábado, das 9 da manhã às 2 da tarde, na Vila Criativa da Vila Progresso, Rua 3, sem número. Realização: Prefeitura de Santos.